que contorna, Diego? Usei aquele shampoo condicionador da Garnier Fructis. Esse aqui, ó. Garnier Fructis Frescor Vitaminado. O que me chamou atenção, bastante atenção, foi porque ele é de melão. Acho que arrumou o cabelo, né? Pelo amor. E ele é com concentrado de vitamina B3. E o melão, ele é purificante. E tem a menta refrescante. Cabelo oleoso sofre muito com, como pode dizer, com caspa, um monte de coisa, né? E eu... um pouco, não tenho vergonha de admitir isso. E sofro, porque, gente, caspa não é um problema assim de sujeira da pessoa, alguma coisa assim, uma lavagem. Ou seja, a pessoa pode ter estresse, pode ter caspa. Pessoa que tem, mas isso tudo junto, né? Água quente, quando toma banho, eu tomo banho de água quente, só no verão que não, né? Mas como eu faço tudo isso junto, então o cabelo ele é bem oleoso, né? O cabelo acaba ficando mais ainda, mais do que já é, porque também ele é liso. E então eu usei esse aqui, ó, o shampoo, Garnier Fructis, frescor vitaminado, muito bom, ele, vocês vão ver o resultado, ele fica com muito brilho, a cor fica linda no cabelo, assim, né, pelo menos no meu cabelo ficou bem brilhoso, gostei muito, apesar que o produto da Garnier eu já usei, e eu não gostei muito, tinta eu usei da Garnier e gostei, aquele coloríssimo, né, já usei, cabelo rosa, graças a Garnier. E, nossa, eu gostei bastante, mas shampoo eu tava usando uns anos atrás, um tempo atrás, e não tava gostando do resultado, porque meu cabelo é difícil. Você pega um shampoo, qualquer shampoo, assim, pra cabelo liso, não ficando liso, ele acaba ficando aquela coisa dura. E eu não gosto, né, assim, o cabelo ele fica elástico, não dá certo. Então, sabe quando vocês pintam de loiro, e aí, ou, né, descolora o cabelo? Ele fica aquela coisa borracha, elástica, então meu cabelo ele fica fácil assim. Então da Garnier eu comprei na dúvida, né, mas pra testar, porque eu uso bastante aquele Head & Shoulder também, que tem aquela menta e tal, e alivia também com cera, essas coisas, né? Mas gente, caspa não é sinônimo de sujeira, tá? Eu tomo banho, tô certinho, mas mesmo assim tem muita gente que sofre com caspa e é terrível. Então eu usei, e daqui a pouco eu venho mostrar resultado no meu cabelo, tá? Não falei, né? Ele é direcionado a cabelos mistos a oleosos, tá? É mais uma resenha minha, não é publi, tá? Não é publicação, não é propaganda. Poderia, mas por enquanto é resenha e vamos ver, né? Bom, então é isso. Beijo. Oi, meninas. Então, ó, voltei. Não sei nem se dá pra vocês verem. Ó, escovei meu cabelo. Ele fica assim, ó. Adorei, o cabelo ficou macio, coisa que não acontecia quando eu usava shampoo da Garnier. E ficava aquela coisa borracha, elástica, né, que eu falei. Brilhoso, macio, gostei muito. E é isso, não tô ganhando nada com isso, mas eu tô fazendo a resenha pra poder compartilhar com vocês a minha experiência com esse produto, né. Espero sempre trazer novidades pra vocês. Se inscrevam, não se esqueçam de se inscrever, tá? No meu canal aqui do YouTube, Luciana Scheibe, e também no meu blog, que é o mamãedecoturno.blogspot.com, tá bom? E é isso, eu vou passar algumas fotos também no blog, já acessem o link aqui no, na box de informações do canal, desse vídeo, tá? E é isso, beijo, fui!